No vídeo de hoje você conhecerá os 5 principais sinais que indicam que talvez você seja uma vítima caso uma grande crise acontecer. Olá, seja muito bem-vindo a mais um episódio do nosso quadro Preparado. Hoje nós vamos conversar sobre algo que é muito importante. Sinais de que podem fazer com que você realmente se torne uma vítima em uma situação de crise. Como o nosso canal tem crescido bastante, acho que vale a pena lembrar o que é uma grande crise aqui. Veja, grandes crises são aqueles eventos que podem causar problemas para você ou para a sua família. Isso significa que nós podemos falar desde ambientes mais grandes, como por exemplo uma crise política que de repente cria um caos nas ruas, como situações menores, como um desemprego, onde você perde o seu sustento e não sabe como você vai alimentar a sua família. Grandes crises são aquelas que podem oferecer riscos para você e para a sua família. Não pense apenas em termos apocalípticos, ok? Dito isso, vamos começar. Número 1. Pessoas que geralmente viram vítimas em situações de desastre nunca pensaram em o que fazer antes da situação de fato acontecer. Muita gente sequer pensa como que ele vai trocar o pneu do carro antes do pneu murchar. A maioria deles aprende na base da raça. Meu Deus, o meu pneu furou, eu vou ter que aprender a trocar um pneu agora. Imagine então que se a pessoa sequer pensa em algo básico como isso, como é que ela vai reagir quando uma grande situação acontecer? Quando, por exemplo, ela pode ser vista em uma situação onde uma enchente está tomando conta de sua casa. Essa pessoa nunca pensou em o que ela tem que fazer, tanto para prover a sua segurança, como para diminuir os riscos dos seus danos materiais. Mais do que isso, em situações de violência urbana, por exemplo, a maioria de nós não pensa em o que fazer se nós acordarmos no meio da noite e a nossa casa estar sendo invadida. Essas situações, apesar de um pouco extremistas, elas apresentam uma conduta cultural do brasileiro de muitas vezes não pensar em se preparar, e sim apenas em reagir. Ou seja, o perrengue acontece, a situação acontece, e aí que nós começamos a tentar encontrar um jeito de resolver. Então aqui vão algumas perguntas talvez para você aí buscar por soluções antes que o problema aconteça. Se você ficar 2 semanas sem energia elétrica, quais são as condutas que você deve fazer para garantir que você tenha água potável, para que você esteja seguro, para que você consiga conservar a sua comida por mais tempo? Se durante uma viagem familiar o seu carro derrapa, cai em uma vala e longe da estrada, você está preso nas ferragens, como é que você pede por socorro? Você conhece técnicas de sobrevivência para conseguir sobreviver a uma situação extrema como essa? Ou simplesmente você é invulnerável a acidentes de trânsito? Se o seu carro quebra em uma estrada isolada e você não tem sinal de celular, você possui equipamentos básicos e suprimentos como água e comida para poder buscar por ajuda, ou você vai ficar completamente vulnerável? Perceba que eu estou pontuando aqui situações que não são muito hollywoodianas, são situações que podem acontecer, são situações de fato realistas, e a maioria de nós não pensa sobre o assunto porque tem medo de pensar e se ver de fato vulnerável nesta situação. Ninguém gosta de se sentir vulnerável, então aí a gente esquece de pensar nessas coisas. Então veja, neste momento a primeira coisa que nós temos que fazer para não nos tornarmos vítimas é, de fato, começar a pensar em todas as possibilidades de risco que nós podemos enfrentar e encontrar planos para cada uma delas. Número 2. Você talvez já tenha pensado em o que fazer, mas você só fica na teoria. Isso, sejamos honestos, é bastante comum aqui na internet. Nós vemos comentários acalorados de pessoas debatendo ideias e vendo quais são as melhores estratégias, mas muitas vezes aqueles que mais criticam, mais opinam, são os teóricos, são aqueles ditos sobrevivencialistas de sofá. Esses são aqueles que têm planos para tudo, mas nunca treinaram nada, nunca fizeram nada. O cara sabe exatamente como ele vai fazer para reagir a um criminoso se ele entrar em sua casa, mas o indivíduo nunca foi buscar por um treinamento com armas de fogo, nunca fez um ensaio simulado em sua casa para ele reconhecer de fato se o seu plano é realista ou não. Enfim, fica só aqui na imaginação, na teoria. É o típico indivíduo que quando assiste um filme na TV fica palpitando no que ele faria diferente porque ele se sairia melhor.
Eu diria que esse é um dos erros mais perigosos e que formam a maior quantidade de vítimas. Muitas vezes, não ter confiança no que se está fazendo é melhor do que estar com confiança demais. O indivíduo que se sente confiante para lidar com tudo o tempo todo pode cair por conta do seu próprio ego, pode se ver numa situação que ele mesmo se colocou sem perceber e pagar um preço muito alto. Isso é muito comum no mundo do trekking, onde o cara se sente capaz, ele vai para uma trilha que tem um nível acima do dele, um nível técnico maior, ele se excede, erra, se fere e muitas vezes pode até morrer. Então, o ego é um dos grandes inimigos não só da sociedade atual, como principalmente dos preparadores e sobrevivencialistas. Cuidado para não ficar só na teoria. Nós temos sim que buscar por planejamentos, mas depois disso é importante criar simulações, buscar por treinamentos e de fato suar a camisa. Número 3. Você se considera um preparador, mas é na verdade um acumulador. Olha só, preparar-se significa criar estratégias. Ter 10 facas com a proposta de se proteger é uma falácia. Você, na verdade, é um colecionador de lâminas, não é um preparador. Eu vejo que muitas pessoas no mundo utilizam a preparação como uma desculpa para buscar comprar coisas que elas sentem vontade de ter. Mas muitas vezes, quando questionadas da utilidade de cada uma dessas coisas, elas não conseguem responder. Então, no mundo capitalista consumista intenso que nós vivemos hoje, é muito fácil você cair nesse diálogo de eu preciso comprar para ter as coisas e para ficar melhor, só que muitas vezes o comprar não é a solução final. Sim, é importante você investir em bons equipamentos, buscar ferramentas adequadas para cada situação, mas muito cuidado, é uma linha tênue entre estar equipado e estar com um monte de tralha com a qual você não tem prática, não tem nenhum tipo de experiência e não sabe como usar. Não seja um acumulador. Um acumulador é diferente de um preparador. Número 4. Você é até um excelente estrategista, você é um cara capaz de colocar as coisas na prática, mas você está sozinho. Por mais que a maioria das pessoas goste da ideia de um lobo solitário, isso a gente já falou várias vezes aqui no canal, a humanidade só existiu até o dado momento e não se extinguiu no processo porque ela sabe trabalhar em grupo. Mais do que isso, seres humanos precisam de grupos para facilitar as suas chances de sobrevivência. Então, se hoje você é o único preparado da sua família, ou a única família preparada em um grupo de amigos, as suas chances não são muito boas. Nós precisamos de uma comunidade, de pessoas que pensam como nós e que vão complementar as habilidades que nós não temos. Estar sozinho como preparador é, tudo bem, é melhor do que não ser um preparador, mas ainda assim pode te dar um tom de confiança que é completamente irreal. Então minha recomendação aqui é: envolva sua família na preparação e, mais do que isso, envolva os seus amigos e, quem sabe, lentamente, transforme a sua comunidade em um local mais seguro. Não necessariamente uma comunidade sobrevivencialista, mas pessoas que estão preocupadas com o dia de amanhã. Isso pode ser feito de uma maneira bastante tranquila, desde os grupos de WhatsApp de vizinhança até mesmo a nível pessoal, se tornando amigo dessas pessoas e mostrando a importância da preparação. Se você achar interessante, eu posso fazer um vídeo aqui, mas nós já temos vários textos explicando sobre como você pode inserir a sua família no mundo do sobrevivencialismo. Vou deixar alguns links aqui embaixo para você conferir, mas se você quiser o formato em vídeo, me diga nos comentários. E por fim, o quinto ponto, ainda somado ali a todos os outros problemas, é: você acha que está pronto. Veja, todas as grandes pessoas que eu conheci na minha vida, todas as grandes personalidades de pessoas muito talentosas no que se propuseram a fazer, todas elas acham que nunca estarão prontas. Todos os caras que manjam, sejam atiradores, sejam militares, sejam, cara, sejam o que forem, todo mundo que realmente é bom no que faz, nunca acha que é bom o suficiente. Então, se você acha que é bom o suficiente, talvez o seu caminho não seja esse muito bem correto. Até porque, muitas vezes, a sensação de estar preparado significa que você nem sequer sabe o que está faltando aí no seu leque de habilidades e de equipamentos. Então, se sentir pronto demais, ah, agora eu tô pronto, se caso a sociedade entrar em colapso, eu estarei preparado, talvez esse pensamento demonstre que você está incompetente na sua consciência de aprender. Pois é, eu sei que é um termo complicado, mas veja, o maior risco que nós temos é sequer sabermos que nós estamos precisando de uma habilidade que nós temos. Olha que loucura. Pois é, se você está se sentindo confiante demais, este é o seu estado atual. Então, muito cuidado.
Por fim, esses são os 5 pontos mais básicos possíveis e que causam uma grande quantidade de vítimas em situações de desastre. Eu sei que para aqueles que nos seguem há um bom tempo, talvez esse vídeo soe um pouco básico, mas, como eu sempre digo, nós temos de 30 a 40 mil pessoas novas entrando aqui no canal todo mês. Então é sim da nossa responsabilidade colocar aqui as informações para os novatos também. E se você aí, que já é um sobrevivencialista veterano, tem outras formas de pensar, coloque nos comentários. Eu adoro ver quando vocês começam a interagir nos comentários e tornar isso aqui um debate de ideias muito mais rico. Enfim, não seja uma vítima. Nós nascemos para sobreviver e essa é a sua responsabilidade, seja sozinho, seja com a sua família, seja com a sua comunidade, ok? Então não se esqueça de deixar a sua curtida para receber novos vídeos aqui no canal. Confira os nossos apoiadores aqui na descrição, são as marcas que fazem com que o nosso trabalho continue rodando. E também a nossa loja SV, a nossa loja oficial de fato para os produtos do sobrevivencialismo. Tudo isso você encontra aqui na descrição. Nos vemos no próximo vídeo. Eu sou o Júlio Lobo. E esteja preparado.